Dr. Sleep ou O Doutor Sono, do Stephen King, um livro publicado em 2013 e é uma continuação do The Shining, um dos livros mais conhecidos do autor. The Shining ou O Iluminado, em português ficou O Iluminado, apesar de não ser um livro assim muito fácil de encontrar em português. O Doutor Sono foi um livro que, após ser publicado em inglês, foi quase automaticamente. Como foi? É 2 anos depois. Eu acho que foi em 2015 ou 2016 que ele foi publicado em Portugal. Ok. Não acho mal, acho que há outras obras do autor que poderiam ter sido publicadas antes. Ou pelo menos o Iluminado podia ter sido voltado a publicar. Mas isto, obviamente, é uma opinião. Este não era um livro, é um livro que eu não estava a pensar a ler ou comprar tão cedo. Porque não é que eu esteja a ler a obra do Stephen King por ordem de publicação, porque para mim isso também não faz sentido. Eu estou a ler por livros por qual ele é mais conhecido e que me chamam a atenção. Talvez a parte mais importante sejam livros que me chamam mais a atenção. E eu dei conta agora, quando estava a ler este livro, que uma parte da obra que eu já li do autor, e já foram 24 ou 25 livros de 72. Portanto, uma coisa pouca. A maior parte dos livros que eu li deles são os livros do seu início de carreira, livros publicados nos finais dos anos 70 e anos 80. Portanto, há ali algumas coisas que são diferentes daquilo que ele está a escrever hoje em dia. Ainda bem, significa que o autor evoluiu ao longo dos tempos, que foi algo que eu gostei de ver neste livro. Eu senti mesmo que ele tinha evoluído. Porquê? E porquê talvez esta minha constatação? Porque eu até agora só li dois livros que o autor escreveu, nos anos 2000. Foi o Mr. Mercedes e agora o Dr. Sono. O Mr. Mercedes, eu não notei grande diferença para o resto, porque para já era um livro que eu achei que estava numa outra categoria dos livros mais antigos do autor. É um livro que eu acho que está muito atual nas temáticas abordadas pelo autor. E para mim não é um livro tanto sobre, apesar de uma parte ser sobre as outras personagens, do investigador da polícia e dos amigos dele. É mais um livro mesmo sobre o Senhor Mercedes e sobre tudo aquilo que ele faz. Portanto, para mim é um livro sobre terrorismo. O Dr. Sleep é. Exatamente, eu queria dizer. Eu não estava, era um livro que eu não estava antes, que não tinha na minha estante, porque dos livros mais recentes do autor eu não tenho muita coisa. Porque não estou com pressa de as ler, a maior parte delas. Porque realmente quero ler as coisas mais antigas antes. E há alguns livros que eu não tenho do Stephen King que eu não tenho pressa em ter e não sei se alguma vez vou ter porque os livros não me chamam a atenção. E este era um deles que eu não tinha pressa de adquirir. No entanto, perguntaram-me se eu queria juntar à leitura dos livros do Um Ano com Stephen King, que está a ser organizado pela Elsa, e pela Vera também, em que basicamente existe um livro para cada mês do ano, do Stephen King. Não sei porque é que isto foi tão difícil de explicar, mas pronto, enfim. O livro de setembro era o Dr. Sono, porque eles leram o The Shining em janeiro e agora iam continuar com a continuação. Isto está a ficar muito bom. Enfim, eu disse que sim, porque achei que era interessante ler este livro com outras pessoas e então mandei ouvir o livro. Vocês devem ter visto num dos meus últimos book hauls. Provavelmente foi de fevereiro, não sei. Já não me recordo quando é que ele apareceu. E depois eu comecei a ler o livro. Foi um livro que eu falei no meu último diário de leituras, o primeiro diário de leituras do mês, porque eu comecei logo a ler o livro no dia 1
E que má escolha para começar a ler o livro assim, às 10, 11 da noite, porque começa logo muito bem. Para uma pessoa perder logo 2 horas de sono. Não achei que fosse um livro muito aterrorizador. Eu agora vou inserir aqui talvez aquilo que eu disse que era para o diário de leituras, para o segundo diário de leituras do mês, mas que eu acho que não faz sentido. Faz sentido é estar aqui no, no, nesta parte da opinião, neste vídeo da opinião. E depois irei regressar com mais algumas coisas que tenho a dizer. Para aquele projeto que está a ver de um ano com Stephen King, o livro de fevereiro era o Doutor Sono, o Doutor Sleep. E o Doutor Sleep é a continuação do The Shining. O The Shining não é um dos meus livros favoritos do Stephen King, simplesmente porque eu já sabia muita coisa do que é acontecer no livro, porque para uma pessoa que gosta de saber coisas, é impossível navegar na internet sem encontrar spoilers. Ou GIFs da adaptação cinematográfica do The Shining. Portanto, eu estava à espera que várias coisas acontecessem. Foi um bom livro. Aliás, eu dei-lhe uma pontuação alta, dei-lhe 4 estrelas e meia ou 5 estrelas, portanto. Mas eu não senti medo, exceto lá uma parte que provavelmente não é suposto ter medo, mas uma parte que envolve vespas. Porque eu não gosto de vespas. Tirando isso, o livro não achei que fosse aterrorizador. E gostei bastante de conhecer algumas daquelas personagens. Este, o Dr. Sono, ou Dr. Sleep, é ligeiramente diferente porque nós vamos outra vez regressar algumas dessas personagens, em particular o Danny, que é basicamente a personagem que continua do The Shining, até porque o The Shining é sobre o Danny, não é sobre o pai, não é sobre o Jack Torrance. O filme é que é sobre o Jack Torrance. Portanto, neste livro, nós vamos acompanhar o Danny, vamos de alguma maneira. Como é que eu ia dizer? Conhecer um Danny diferente do The Shining. Ele é adulto, é perseguido por algumas coisas do passado, não só tudo aquilo que ele passou no Overlook Hotel, mas também porque ele herdou os vícios dos pais, em particular do pai, de beber, caso não saibam. E nós vamos seguir essa personagem, portanto, ele vai juntar-se entretanto ao longo do livro aos Alcoólicos Anónimos, depois ao longo da história nós vamos perceber que há uma razão para ele se juntar aos Alcoólicos Anónimos, há ali forças a trabalhar para que ele possa apoiar a Abra, ou Abra. Em português seria Abra, porque é o que está lá escrito, e que é uma jovem que também tem o The Shining, portanto é iluminada e tem um poder ainda mais forte do que o Danny. E há um grupo de pessoas, de coisas, seriam mais coisas do que pessoas, que quer a Abra e quer, obviamente, aproveitar-se do poder que ela tem. O que é que eu gostei neste livro? Gostei, para já, também tenho que referir-se. A maior parte dos livros que eu li do Stephen King são todos livros do início da carreira dele, portanto, livros do meados dos anos 70, anos 80. O único livro que eu li dos anos 2000, os únicos livros que eu li do Stephen King, dos anos 2000 foi o Mr. Mercedes e agora o Dr. Sono. Se no Mr. Mercedes eu não notei grande diferença, até porque é um género ligeiramente, apesar de igual, é diferente de outras coisas que o Stephen King escreveu. Este livro surpreendeu-me porque
Surpreendeu ou não surpreendeu? Aquilo que me surpreendeu foi tudo aquilo que é de cultura pop está de acordo com o tempo em que o livro foi publicado ou escrito. Enquanto que o autor poderia não ter feito isso, poderia ter continuado a fazer as referências que ele fazia quando nos livros dele dos anos 70 ou dos anos 80. E é uma coisa que Stephen King faz muito bem, é as referências à cultura pop, sejam elas músicas, filmes, livros, whatever. Tem mesmo, às vezes, algumas coisas mais políticas. E ele consegue fazer isso muito, muito bem. E este livro, nós conseguimos perceber os anos em que a ação está a acontecer exatamente por causa disso. E eu acho isso muito interessante. Nem todos os autores, não quer dizer que sejam capazes ou não capazes de fazer isso. Não é tão notório, se calhar, noutros autores. Talvez seja intencional, talvez não seja, mas eu gosto. Gostei de ver essas referências frescas e fofas neste livro. Por outro lado, talvez a parte menos positiva, mas também que não é negativa, é que eu achei que o livro era muito simples. A resolução do livro não, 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 enquanto, por exemplo, nisso achei a própria história, achei melhor a do Shining do que a continuação. Mas eu gostei da história, gostei das personagens, achei muito simples. Espero que faça algum sentido. Também foi interessante termos uma personagem feminina e uma criança, portanto, uma miúda, como personagem, uma das personagens principais, muito forte, que de certa maneira me fez lembrar o Firestarter, apesar da personagem ser um bocadinho mais velha. Bem, quando começa a história ela até é mais nova, porque nós basicamente acompanhamos a personagem da Abra desde que ela nasce até aos 13 anos. Portanto, é um longo. Uma longa. Acompanhamos durante muitos anos e ela é uma personagem que tem capacidades paranormais muito, muito grandes e é interessante ver isso, ver o Stephen King a regressar uma personagem desse género. E acho que é algo que ele também vai fazer agora num dos próximos livros dele, que é o livro que vai sair agora no final do ano, que é o The Institute, em que ele vai também ter personagens que têm algum. Crianças com poderes psíquicos ou poderes paranormais, whatever, como lhes queiram chamar, não sei muito bem qual é o que é que ele vai desenvolver, mas vai ser um. Eu sei que vai ser um livro género Firestarter, pelo menos é aquilo como ele está a ser publicitado. E que vai ser crianças que vão para um instituto e onde o poder delas é desenvolvido e explorado, mas que obviamente elas não podem sair de lá nunca mais. Portanto, parece ser um livro interessante, apesar de estar muito aos livros que andam por aí na moda, mas não deixa de ser interessante. Se era completamente necessário haver uma continuação para a história do The Shining, se calhar não, mas foi interessante. Foi uma viagem interessante. Foi interessante porque no The Shining existe muito a sensação que, especial em relação à personagem do Jack Torrance, ele era uma personagem violenta e bêbada. E ele era assim porque o pai dele também tinha sido assim. E no início deste livro, o Danny está a ir para o mesmo caminho, está a ir para um caminho de perdição, de futuro, eventual perdição. Mas ele tem a oportunidade de se redimir e eu acho que essa parte está muito bem explorada. Antes de ler este livro, uma das razões por muito tempo. Durante muito tempo, não ser um livro que estivesse as minhas prioridades de leitura,
Foi porque eu vi várias opiniões em que diziam que sentiam que o Danny deste livro não era o Danny que elas conheciam. E que faz sentido que não seja, porque no The Shining ele era uma criança, ele aqui já é adulto. Há uma parte, uma grande parte da vida do Danny dos qual nós não temos acesso, nem temos que ter, mas que faz com que haja aqui um período de tempo em que esta personagem cresceu e tornou-se naquilo que se tornou, mas não é essa parte que é relevante para a história. Porque o Stephen King, depois tem no final do livro, tem um pós-fácio, uma nota de autor, em que ele explica o que é que ele queria fazer com este livro. Ele queria escrever uma história sobre que envolvesse Alcoólicos Anónimos e que muitas vezes lhe perguntavam o que é que tinha acontecido ao Danny, e eu acho que foi muito interessante como é que ele, ao contar-nos a história do Danny e da Abra, conseguiu ligar a tudo, e mesmo tudo, aquilo que acontece no The Shining, e para pessoas que sejam. Eu sinto que isto é um livro que foi escrito para quem gostou bastante do The Shining. Agora, isso às vezes pode resultar bem ou resultar mal. As pessoas poderiam querer mais do livro, as pessoas poderiam querer outras explicações. Eu pessoalmente gostei imenso da explicação que existe à volta da relação que a Abra tem com o Danny. Pode ser um bocadinho clichê, um bocadinho coincidências a mais, mas eu gostei, porque fez sentido com aquilo que a personagem do Jack Torrance era. E com os acontecimentos que acontecem no The Shining, e acho que está coerente, acho que não há qualquer coisa que a pessoa diga, ah, isto aqui não faz sentido nenhum. Faz algum sentido, podia ser diferente, também podia, mas não foi isso que o autor quis fazer. No entanto, tenho que dizer, não é um dos meus livros favoritos do autor, é um livro que eu só dei 4 estrelas. Gosto mais de outras coisas do autor. Mas que se gostaram do The Shining, e porque não experimentarem conhecer um pouco mais do Danny e saber um pouco mais sobre os poderes que o Danny tem e que neste caso a Abra também tem. Já leram este livro ou ficaram interessados em ler? Digam-me todos nos comentários e até ao próximo vídeo.